Fala pessoal, sou o e vamos aqui para mais um vídeo de estudos do índice dólar para o nosso EAD Shake Trades. É, para entrar no EAD, www.shaketradesoficial.com.br aí você entra e participa do nosso EAD, aulas todos os dias até meio dia com quase 100 vídeos aí gravados aí para vocês e para vocês assistirem e aprimorando, pegando várias viradas de chave ali para você e se comportando e melhorando seus trades. É necessário a gente pegar essas dicas. É necessário. Uma semana não adianta. Não entra para o EAD, tá, pessoal? Se você quiser virar um trader em dois, três dias, não entre no EAD. Tá? É, entra ali se você tiver compromisso em estudar, em aprender um pouco. Pegar uma filosofia de trade, uma filosofia de ganhador. Uma, uma compreensão de como a gente consegue operar de forma um pouco mais simples. Não que seja fácil, mas é um pouco mais simples e permite a gente ter os lucros que a gente tem, inclusive reverter operações negativas e tudo mais. tá Mostro para vocês, tento mostrar a matemática por trás do mercado, com os pontos exatos ali. Tá? Existem os pontos melhores para estar tá operando, existem os pontos onde o mercado a gente vai ter que estopar a operação para não deixar o, o mercado atrapalhar a gente. É... A gente tem que aprender a, a compreender melhor o mercado antes de ir para o mercado, isso aí é fato. Tá? Treino bastante pessoas, é, treinamentos presenciais, individuais, online e mais a sala nossa todos os dias. E de vez em quando eu, eu consigo tirar, extrair de alguma desses treinamentos alguma, alguns detalhes que a gente consegue passar para vocês aí para tentar ajudar mais, porque eu sei que é maçante e chato a gente mostrar todo dia ganho, ganho, ganho. Em cima de uma disciplina correta, em cima de um de um padrão operacional ali que é simples e você consegue esperar os pontos para estar tá operando. E é, é, é fácil mostrar para vocês o resultado todos os dias assim. A gente espera que vocês tenham esse resultado, vocês busquem é, se aprimorar para chegar nesses, nesses resultados, tá? porque esse negócio não é um negócio de uma semana, é um negócio de. E a hora que você entende começa a trabalhar em cima disso aqui é um negócio que você vai fazer todos os dias e isso aqui vai se tornar uma rotina. E rotina não é uma coisa legal, tá? é, uma, é uma coisa que você vai enjoar de fazer. É, não, é um, não é um negócio glamouroso. É glamouroso hoje para você que nunca ganhou dinheiro com isso aqui, mas quem já ganha dinheiro há muito tempo, quem já faz dinheiro todo dia é o normal é o normal você entra para fazer o que você tem que fazer faz seu dinheiro e vaza do mercado é isso que a gente faz todos os dias é isso que a gente passa para vocês entra tenta entender a coisa limita seu stop e vai embora parece muito simples mas na hora da ação falta o quê conhecimento para saber os pontos que você está operando qual estratégia seguir como o mercado está e é isso que você não aprende em livros essas coisas você aprende ou como observando pegando as dicas Tá? Agora se você acha muito difícil seguir ali pelo menos uns 10, 15 dias, um mês olhando, observando, tal, é, toma cuidado com essa pressa, tá? Essa pressa às vezes assim te atrapalha. A gente está num mercado travado, tá? Um mercado bom de aprendizado. Quem aprende o mercado difícil, eu acho difícil para iniciante, tá, pessoal? Quem aprende em mercado difícil, no mercado mais tranquilo, ganha muito dinheiro. Tá? acaba ganhando muito dinheiro no mercado que ele flui legal, então evita perdas em mercados difíceis e que em mercados mais tranquilos vocês vão ganhar muito, muito dinheiro, vão vão se dar muito bem, tá? Então preste atenção nisso, vamos para cima e não não evitem evitem qualquer qualquer desgaste na hora que você está começando a aprender Tá? aprende tranquilo, aprende devagarzinho. Que a coisa vai ajudar bastante vocês a, a, a crescer e a evoluir no trade. Tá, vai, siga o passo a passo. Eu falo isso sempre. Tá, não canso de falar isso para vocês. porque a gente vê muita gente já virando a chave, muita gente já ganhando dinheiro, muita gente já fazendo seu dinheiro de todo dia. Muita gente que abandonou muito negócio que não dava certo aí para realmente trabalhar e viver aqui de mercado, viver comprando ações tá? Mudando as coisas, tá? Tem muita gente já se dando bem, tá? Muita gente entrando na bolsa, lógica a maioria entra de qualquer jeito, atropelando as coisas, não, não vai conseguir os resultados que, que tá sonhando, né? Então, isso é também óbvio, né? Que não acontece assim. Mas depois que aprende, você consegue se dar bem e dá tudo certo, tá? É, então, é, eu botei uma pessoa aqui e eu vou trazer esses exemplos, eu não vou deixar de Trazer esses exemplos de stop de vez em quando para vocês, eu sei que vocês gostam de, de stop e tal, mas infelizmente a disciplina não me deixa é, ficar tomando esses stops muito grandes nem nada, tá? Então eu vou, eu tenho meu stop definido, sou um cara extremamente responsável, determinado e disciplinado, então deu aquele ponto de stop, eu fecho meu olho, stop, acabou, tá? Eu não tenho esse negócio de ah, eu vou ver, será que vai dar mais, aí fica pesando a mão, fazendo médio, fazendo... eu não faço essas coisas, tá pessoal? Então, infelizmente, eu preciso trazer mais pessoas para fazer isso aí. Só que eu sou diferente dessas carinhas que fazem milão por dia aí, tá? No mercado. esses caras aí começaram a aprender ontem aí e fazem vídeo no YouTube, tá? Eu simplesmente eu tenho uma metodologia totalmente diferente de, de mercado, entendo o mercado, entendo é, onde está ali o, o negócio, onde dá dinheiro, onde está ruim, onde eu tenho que ficar de fora, onde eu tenho que tirar vocês. Do mercado, então eu, eu entendo bem o que o mercado tá fazendo, eu não fico chutando o mercado, não tá? Até que quando o mercado tá ruim, eu nem boto, nem mostro para os caras, nem eu até evito de, de dos meus traders operários os iniciantes, tá? Os bem iniciantes. Tá? Eu tento evitar os, os mais experientes. Já entende, já entra, já fazem grana. Como foi hoje aqui, ó. Aqui no mini índice, ó, Os mais experientes aqui, eu só simplesmente entrou aqui, saiu aqui, acabou o trade, tá? Entrou aqui, mercado. Testou, voltou, pegou eles aqui, entregou ali, acabou o trade, matou o dia nessa operação aqui. Para os outros que às vezes entram no EAD, na, na, no, na, no o que acontece? Eles querem operar ah, onde vende, onde compra, onde vende. Não, cara, rompeu a linha de tendência, a gente compra, tenta fazer a compra a partir do, de um gatilho, tá? a gente tenta fazer a compra aqui, ou a gente vende até ele formar um gatilho, rompe o gatilho e a gente já inverte nossa mão, aceita o um stop e vai embora com o preço. Esse aqui foi um trade excelente tá? do dia, tá? foi o melhor trade do dia aqui, uma entrada com um alvo definido aqui, alvo definido foi aqui, ó. foi um alvo definido aqui, acabou o trade aí, tá? já era, tá? ele tinha continuidade, tá? tinha continuidade até esse ponto aqui, tá? Eu até falei com, com as pessoas que estavam fazendo treinamento individual comigo, falei ó, se cuida aí que o, o alvo é aqui, só esperar um pouco, né? Ele por quê? Porque esperar isso aqui não é fácil, tá, pessoal? Isso aqui foi dar o trade só lá pelas três e pouco da tarde, a hora que ele chegou no alvo. Então, a pessoa segurar um trade aqui o dia inteiro aqui, para pegar aqui é, média de 300 pontos, é, 250, 300 pontos, é, é ruim, né? Ficar. É meio desgasta um pouco a pessoa. Mas se tá protegido, você aceitou, perdeu alguma coisinha ali, você deixa chegar e tá tudo tranquilo. E amanhã? O que eu tenho aqui para amanhã? Amanhã aqui é o seguinte, pessoal: o preço aqui pode chegar aqui, dar uma testada para cima, não ultrapassar esse ponto, ou trabalhar um pouco nesse ponto e fazer uma correção. Faz uma correção aqui, né? fica trabalhando aqui e fica. vem buscar esse ponto aqui, bem manso aqui. Essa é uma possibilidade que eu tenho desse preço aqui. Outra possibilidade que eu tenho desse, desse preço, ele já abre Guepado aqui, trabalha, testa esse ponto, dá uma venda aqui para mim e vem de uma vez aqui, segura um pouco aqui e já cai de uma vez aqui. Tá? Ele pode vir de uma vez assim tá? e ficar consolidado nessa região aqui. Outra possibilidade, ele abrir testando esse ponto, testa esse ponto aqui, não consegue ultrapassar essa linha aqui, cai de uma vez tá? e aí eu trabalho com ele nessa região um bom tempo, tá? podendo ele também trabalhar e consolidar nesses pontos, tá? Rompeu esse ponto, a gente trabalha para baixo aqui, buscando gatilho. Se não, rompeu, ultrapassou esse ponto aqui, a gente segue a tendência de alta, buscando as máximas aí seguindo a tendência, tá? Abriu, ultrapassou a linha vermelha, ultrapassou esse ponto, a gente só segue na alta, tá? Até ele, até ele fazer a reversão e stop atrás do dessa linha roxa aqui. Tá bom? Cuida disso aí. E vamos ver o dólar. No dólar aqui, o dólar também foi bem... Não tinha o que fazer mais, pessoal. É uma venda, tá? É uma venda, não tem o que fazer. O stopzinho curto aqui. tá Não tem o, o que a gente inventar mais aqui. A hora que ele fez gatilho, mesma coisa. Rompeu a linha de tendência. A gente segue com ele, assume stop. As pessoas não assumem esse stop de 10 pontos. Aí também, quando vai fazer o... o a na, a trabalhar na consolidação aqui dá muita grana, tá? Essa consolidação aqui dá muita grana, só que tem que ter um pouquinho de conhecimento aqui e paciência para pegar esse dinheiro aqui, tá? Se não tiver conhecimento e paciência, não pega esse dinheiro aí fica difícil, aí fica ruim, tá? Então aqui a gente trabalhou aqui, né? Quem quis trabalhar aqui deu uns escalpinhos aqui, uns parcialzinho, tá? Entre o 43 e 53, a gente queria buscar o 29, mas ele não rompeu aqui. Aí ele rompeu a alta e simplesmente só fomos é, buscar o preço aqui no alvo, né? Bateu o nosso alvo. A gente alvo aqui, ó. Um primeiro alvo aqui, tá? Quem quisesse fazer parcial, zerar aqui, beleza. Quem quisesse deixar rolar, ia pegar todo o movimento. Quem protegeu, teve pessoas que protegeram no zero, mandaram o resultado para mim aí. Parabéns, legal. Quando você aceita, perder um pouquinho, a hora que ele rompe aqui e dá o primeiro alvo, você pode trazer no zero a zero e só deixar rolar. Tá? Deu o primeiro alvo lá deu o primeiro alvo só está trazendo 0 a 0. você não perde mais dado o preço não voltou nem testar você arrisca ficar no zero e não ganhar nada no dia tá esse que é o segredo aí ó se arriscou não ganhar nada no dia simplesmente ganhou tudo tá você, o seu risco foi é tão pequenininho tá perto do seu ganho só que esse ganho assim demorou simplesmente o dia inteiro tá? e o dia inteiro ele terminou na, na máxima lá tá? então é isso aí que que demora você pegar o fim da coisa para para olhar um pouco mais o mercado, entender se vai vendo o mercado durante o dia. Tá? E amanhã, o que, que a gente vai ter aqui? Amanhã eu posso ter o preço aqui trabalhando um pouco aqui, ó. Trabalhando um pouco aqui, tá? Vindo buscar um pouco essa região, tá? Ele oscila um pouco aqui. Se ele não aguentar, ele rompe esse ponto, tá? Rompe esse ponto, a gente tem um trade até aqui, ó, tá? um trade até aqui, né, ele pode, pode acumular um pouco aqui nessa região também, né, pode acumular nessa região também antes de, de vir buscar esse ponto ou a partir desse ponto aqui, tá, se ele não, se ele, ele pode vir um pouquinho mais aqui, tá, e voltar trabalhar aqui consolidado, né, a trabalhar nessa consolidação e vem buscar alvos aqui em cima, Tá, tem essa possibilidade aqui, tá? As primeiras possibilidades nossa. Se ele abrir, se ele continuar essa tendência de alto que ele está aqui no momento. Se ele continuar essa tendência de alta aqui, tá? A gente pode vir buscar esse ponto aqui, tá? Ele trabalha aqui dá dá, dá um, um pullbackzinho aqui, rompeu esse ponto é stop, porque Se ele passar aqui, a gente vai direto no alvo aqui, Aí tá? E o preço pode ficar trabalhando aqui nessa região, fazer o pullback aqui. Tá? fazer o um pullback aqui ou continuar uma possível alta aqui então a gente vai ter essas possibilidades isso aqui está nos pontos certos tá pessoal todas as movimentações das ondas aqui estão nos pontos exatos né então é só uma forma de, de mostrar para vocês tanto é que essa linha de tendência aqui ó olha esse topo aqui ó. olha esse topo olha o rompimento olha o teste Então, é, é que na, a prática que faz a gente a gente observar melhor os pontos ó, tanto é o ponto de confirmação aqui ó deixo no ponto certo para vocês tá e é só para o desenho aqui é só para vocês exemplificarem para vocês ajudar vocês chegarem mais mais rápido entender até os, os movimentos curtos as marolinhas essas marolinhas que tiram vocês do negócio por isso que a gente tenta mostrar aqui para vocês esse tipo de situações aqui de probabilidades para vocês entenderem, tá? Como que, como que é o movimentinho. Lógico, se você entender o movimento maior, legal, você vai, segue com o preço, tá? Só que quem tem conta pequena não aguenta. Tá? Quem tem conta pequena, se não tiver um pouco mais de especificidade ali, não aguenta operar e não aguenta fazer os trades, trades mais interessantes. OK, pessoal? Excelente semana para vocês. Vamos para cima, vamos estudar. Te espero lá no EAD, www.shakedesoficial.com.br. É, tô finalizando as vagas aí do, do treinamento online. A galera pediu bastante aí. Então já está finalizada. galera top, tá finalizando aí, né? Vou deixar mais uns dias aí. Já vou encerrar para dar tempo das pessoas assistirem os vídeos. Né? Para a gente chegar com tudo aí no treinamento. Tá? E aproveitar o máximo. Tamo junto, abraço e até a próxima. Valeu, pessoal. Valeu aí por assistir o vídeo. Valeu por, por participar aí todos os dias com a gente aí. Obrigado, pessoal.